Salve, salve rapaziada, tudo beleza com vocês? Seja muito bem-vindo ao canal. Quero falar um pouco para vocês sobre o motor da FZ15, cara, porque teve gente falando que o motor tem um barulho estranho, realmente tem um barulho estranho. E aí a galera fica meio assim, será que a moto é boa? Será que vale a pena comprar tendo esse barulho e tal? Será que isso não é um problema? Bom, eu digo com vocês com certeza absoluta que isso não é um problema, tá? Realmente é o som do motor, ele faz realmente esse barulhinho diferenciado. Mas o que acontece? Vou relatar para vocês aqui o que o mecânico me falou. Tem um amigo meu que tem uma moto que usa o mesmo motor dessa, tá? É a Factor, não sei exatamente que ano, mas ela tem o mesmo motor dessa aqui, tá? Da FZ15. Ele foi fazer o motor da moto, cara, com 115 mil. Com 115 mil quilômetros ele fez o motor da moto. E detalhe, o cara dava lenha, porque ele trabalhava também com teleentrega, né? E ele trabalhava durante o dia até mais ou menos a meia-noite. Ele pegava às 9 da manhã e ia até a meia-noite trabalhando com teleentrega. Todo santo dia, velho. E a moto ainda fez 115 mil quilômetros, cara. E aquele alemão era doido, cara. Ele dava uma lenha naquela moto que tu não tem noção. E ele foi fazer um motor com 115 mil. Então, cara, isso prova que o motor é bom. Apesar dele ter um barulho diferente, o motor é muito bom, cara. Então, quanto a isso, tu não tem que se preocupar, tá? Se existe uma coisa que não é problema nessa moto, é o motor, tá? O único problema relacionado ao motor é que, talvez pro peso dessa moto, talvez, não sei, tem alguma coisa diferente dessa moto que faça com que ela ande um pouco menos, tá? Eu não sei, cara, se é talvez por causa... Posso estar falando merda. Não sei se talvez seja por causa disso, que aqui deu uma freada na moto, sei lá, não sei. Mas ela parece dar a impressão de que anda um pouco menos, tá? Acredito que seja talvez por causa do peso dela, alguma coisa assim. Os pneus são muito grandes, coisas desse tipo, né? Mas, mano, motor não é um problema, não se preocupe, cara. Se tu tá com medo de comprar a moto por causa do motor, fica sossegado, cara, porque o motor é top, não vai te incomodar tão cedo, tá? Pode ficar bem tranquilo. A minha tá com quase 5 mil quilômetros aí, até agora não apresentou nenhum problema assim grave, né? Eu fiz alguns vídeos anteriores falando sobre o pneu, que ele aceitava muito furo. Ele tem inclusive muitos micro furos, mas o que acontece? Até agora não furou pneu nenhuma vez, não tive nenhum problema com furar pneu. Coisa que com a outra moto, mesmo colocando pneu novo, Levorin, dificilmente rodava 5 mil quilômetros sem furar. Geralmente em algum momento ele furava. Cara, acho que eu nunca consegui rodar 5 mil quilômetros sem furar o pneu. E essa aqui já rodei quase 5 mil e ainda não furou nenhum dos pneus, tá? Tá tudo certo com ela. Inclusive, na verdade, apareceu um barulho aqui na frente que eu não sei o que é. Acredito que deve ter alguma coisa meio floxa por aqui. Dependendo do buraco que eu passo, ele faz um barulho estranho, né? Mas agora, quando a gente fazer a revisão de 5 mil, eles vão ver lá o que é. Mas, cara, nenhum problema, tá? Realmente, só coisas que eu não gosto, coisa boba, né? Que eu não gosto aí, esses pisca aí e tal. Mas nenhum problema que vai interferir na ciclística da moto ou que vai prejudicar o funcionamento dela, coisas assim. Então esse vídeo eu queria falar para trazer isso aí para vocês, tá? Se tu gostou, se inscreve no canal para dar aquela fortalecida. É nóis, tamo junto e valeu, grande abraço.